Sara. Fala não. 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 Não, não, não. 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 Nem. No. Não. Nem. Ni. Ni. No. Não. Como é a sua amiga de ontem? Como que ela chama? Sa? Sa? Sara. Chama o Sara. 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 Não, pode sentar. Pode sentar. Senta. E como que é quando quer sair do cadeirão? Como que faz? Você vai apanhar. Please. Fala assim, ó. Please.